E agora nós vamos falar de pesados, vamos falar de caminhões. Para isso nós vamos lembrar da Scania, porque ela está apostando no crescimento em 2018 no segmento de caminhões. Bons resultados, hein? Os números já estão mostrando isso. Roda aí! Confiante em uma melhora na economia nacional e em bons resultados, a Scania aposta na recuperação e um balanço positivo no mercado de caminhões em 2018. De acordo com as previsões da marca, o resultado do segmento acima de 16 toneladas, que compreende os veículos semi-pesados e pesados, deverá superar os 40 mil unidades. Essa quantidade representa um aumento de 30% em relação ao resultado de 2017. De acordo com a montadora, um reaquecimento da economia com o aumento da confiança do consumidor e uma melhora gradativa do mercado, com alguns fatores que poderão ser decisivos para um ano melhor, como a baixa dos juros e uma renovação da frota Euro 5. No caso de ônibus rodoviários, a previsão é de um aumento de vendas de 10% em relação a 2016. Para os urbanos, as vendas devem permanecer no mesmo patamar. A Scania entrega para o transportador brasileiro pacotes de soluções que envolvem desde produtos e serviços até motorista, com o objetivo de reduzir o custo na operação. Atenta às tendências de conectividade e do uso inteligente dos dados, ela oferece soluções inéditas para o setor de transportes, com o compromisso de proporcionar a melhor eficiência e rentabilidade do setor ao transportador. Em 2017, o R440 ganhou o título de maior venda do ano na indústria de caminhões. De acordo com o ranking da Federação Nacional da Distribuição de Veículos Automotores, a FENABRAVE, e o Registro Nacional de Veículos Automotores, RENAVAM. No período, foram 3.033 unidades emplacadas, liderando em sua faixa de atuação, com 16% do mercado de pesados. Além disso, o modelo também conquistou a primeira colocação de vendas no mercado, levando em conta todas as categorias de veículos comerciais, sendo o mais vendido de toda a indústria. Somando todas as vendas do R440 desde o lançamento do veículo em 2012, já são quase 28 mil unidades vendidas, tornando o modelo mais comercializado da história da Scania no Brasil, ultrapassando o lendário T113.